você abre o placar. A gente sabia que a Patrocinense vivia dessa bola alçada para dois homens grandes na frente. Maxwell de velocidade, dá uma bola aérea. Poderíamos ter feito o segundo gol no primeiro tempo ainda. O segundo tempo você sofre empate e a virada numa sequência de bola aérea. É óbvio que você busca o resultado, né? E aí você toma o terceiro gol da forma como foi, a gente indo para cima, tentando buscar o resultado. Desorganizou um pouco, mas fizemos um gol contra, onde definiu o jogo. Agora, o jogo com mando de campo e trabalhar fora de casa é complicado. Claro, você viaja 4 horas para ir, 4 horas para voltar. Vamos fazer isso mais 2 vezes essa semana. Mas é importante a gente agora equilibrar a equipe, principalmente emocionalmente, para buscar os pontos que a gente não conseguiu hoje contra o Mamoré e contra o RT aqui. Sabemos que quando você sai com resultado positivo, para outra equipe buscar, essa virada é bem complicada, mérito da equipe da Patrocinense que soube usar os seus pontos positivos, que é o cruzamento na área, fazer os gols. É triste, né, cara? Porque o Uberaba começou bem, teve chance de ampliar o placar, a bola infelizmente não entrou e depois sofremos a virada. Estamos na crescente, estamos no caminho certo, acho que temos erros ainda a corrigir, mas eu acho que pela necessidade nossa dos 3 pontos, a equipe foi bem aguerrida. Primeiro tempo com um pouco de dificuldade, mas no segundo tempo mostramos que precisávamos do resultado e fomos atrás dele. Eu acho que, na minha parte, eu acho que Deus tem me abençoado bastante e fui feliz ajudando a equipe com gols. Foi aonde que eu falei da última vez que eu ia trabalhar forte durante a semana, que nesse jogo eu pudesse ajudar a equipe com os gols. E Deus me abençoou. Tá, a equipe aí está de parabéns, correu por mais nada. Esses 3 gols eu nem ia conseguir fazer se o pessoal não estivesse correndo para mim. Batalharam lá atrás, deram o carrinho, fizeram tudo, está de parabéns. Eu acho que esse é o caminho que nós temos que seguir. Tomamos o gol muito cedo, né, aos 7, 8 minutos ali sofremos o gol. E com isso não conseguimos chegar, não conseguimos jogar e conseguimos começando a levantar a bola, alçar a bola na área de qualquer maneira. Começamos a fazer ligação direta, né, a bola já não chegava no Maxwell principalmente, começou a vir, querer buscar o jogo, né, e a gente estava muito sem a posse de bola, a equipe do Uberaba com a posse de bola, nós estávamos muito mal posicionados. Né, na marcação, então tivemos muita dificuldade. Mas conversamos bastante no intervalo, e que eu falei com eles, ter atitude, dentro da equipe que nós estamos conversando aqui, ter atitude e levar isso para dentro do campo. Aconteceu, e eles foram merecedores dessa vitória.